Olha, muito obrigado pela presença de vocês. Pode fazer a chamada, vocês vão estar onde? A primeira apresentação que então, a gente pode encontrar. Sesc Santos, quinta-feira que vem, dia 26, às 9h30 da noite. No dia seguinte, 27, vamos lá para o Bully, que lá é para a gente... Que é lá na... No Bom Retiro, Bom Retiro, Rua Newton Prado, 766, no Teatro União e Olho Vivo. Pode chegar que a noite inteira lá tem caldo de feijão para todo mundo. Ai, que delícia, com e depois, no FIFA Fan Fest, no dia 12 de julho, às 15 horas, no Engabaú. Tá certo. Muito obrigada por vocês me ajudarem a fazer o programa hoje, tá? Nesse domingão, ficou bem animado. A muito gente obrigada agradece. Mesmo. Obrigado a você e toda a equipe e nossos espectadores aí. Boa sorte para vocês. Vamos terminar esse bloco com música, claro. Vamos que vamos. Vamos de até Cidadão já, Samba. Também tá no disco aí, para quem quiser conhecer. Vamos embora. Sou cidadão samba, sou passista capoeira. Sou cidadão samba, sou de Madureira. Sou cidadão samba, do samba sou cidadão. Não põe a mão, não põe a mão. Sou cidadão samba, sou passista capoeira. Sou cidadão samba. Território livre da avenida, risco faca na roda do asfalto. Não ponha a mão, olha que eu não ligo muito pra vida. Minha passarela é o beco da Constituição, ao lado do barraco do Zé Tição. De dia mexo com reboque e cal, de noite eu que toco berimbau. Trabalho no tijolo e cimento, na quadra faço a alegria do lamento. Mas não põe a mão, não põe a mão, não põe a mão, não põe a mão. Sou cidadão samba, sou passista.